Receber sempre as novidades. Você também pode se inscrever na nossa mailing list, que é a nossa lista de e-mails, e também no nosso grupo do Telegram, o link está aqui embaixo na descrição. Essa música vem com a Branquinha do Ernesto Nazaré, a gente gravou no nosso disco Escorregando, de 2012, que você encontra na nossa loja virtual, o endereço está aí na tela para você. E essa quinta-feira, dia 25 de março, às 21 horas, a gente vai estar ao vivo aqui no YouTube apresentando uma live toda dedicada a esse compositor maravilhoso, Ernesto Nazaré. Então a gente se vê lá, hein? Até!